A turca Rumeysa Gelgi, de 24 anos, foi consagrada a mulher mais alta do mundo ainda viva pelo Guinness, em um comunicado publicado. O livro dos recordes informou que a jovem tem 215,16 centímetros. Em 2014, aos 18 anos, ela já havia sido nomeada a adolescente mais alta do mundo, mas passou por nova medição de altura este ano para concorrer como adulta. Mas, de acordo com a instituição, a altura extraordinária da jovem é resultado de uma condição genética rara, a síndrome de Weaver, que acelera o crescimento e causa outras anormalidades. Essa condição leva a recordista a se locomover em uma cadeira de rodas na maior parte do tempo, intercalando com períodos breves em um andador. A nova mulher mais alta do mundo deseja usar a atenção que recebe para conscientizar outras pessoas sobre condições médicas raras. Rumeysa Gelgi disse: "Toda desvantagem pode se tornar uma vantagem, por isso se aceite como você é. Tenha consciência do seu potencial e dê o seu melhor." A categoria de mulher mais alta do mundo não muda de mãos com muita frequência. "Então, eu estou empolgado de dividir essa notícia com o mundo", afirmou Craig Grinder, editor-chefe do Guinness Book. A última dona do recorde reconhecida pelo Guinness foi a chinesa Yan Defen, que morreu em novembro de 2012, aos 40 anos, após passar 2 anos como titular do prêmio. A mulher tinha 233,3 centímetros quando foi registrada pelo livro dos recordes. O gigantismo da asiática era provocado por um tumor que afetava sua glândula pituitária e gerava um excesso de hormônios do crescimento.